Minha amiga, esquina 2. Atenção! Partida para o segundo pare do programa. Nitro já pela baliza 5, já vai em Parilene dominando, indo para a dianteira. Vai tirando vantagem, enquanto Forte Dourado vai brigando pelo segundo lugar, juntamente com o Duro de Matar, mas Veloc Jack ganhou terreno lá por dentro e já vai tomando conta do segundo lugar e vem atrás de Nitros. Nitros pela baliza de 4, 5, Veloc Jack pela pedra 2, os dois primeiros colocados. Enquanto isso, quem melhor é Fotolito também buscando o terceiro lugar. Forte Dourado briga pelo quarto com o Rolling. Agora Nitros é o ponteiro, mas avança Fotolito. Veloc Jack vai logo depois cruzar uma seta dos 300 metros finais e Fotolito vai atacando a Nitros. Veloc Jack vai mais perto lá por dentro no terceiro lugar. Em quarto vai Rolling, vou passando pelos 200, lá por dentro Veloc Jack vai embalando, hein, já vai buscar corrida no primeiro lugar, Fotolito vai em terceiro, vou para 150, Nitros mantém dianteira, Veloc Jack em segundo, Nitros, Veloc Jack cruza a faixa final, depois Fotolito, 5, 3 e 4 a ordem de chegada. Muito bem, ganha o 5, segundo 3, terceiro 4. Está aí o resultado do segundo páreo, sem confirmação, 1,40, 5 a 5, 3, 3 e 10. E a trifeta vai pagar confirmado páreo R$34. Renato Barros, boa tarde. Boa tarde, Cazela. Mais uma vez, boa tarde ao amigo turfista e a vitória do grande favorito Nitros, número 5.